Oi, oi, lindos e lindas do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu trago pra vocês, então, MCs na escola, parte 3. Isso mesmo, gente. Vocês deixaram muito like no último vídeo. Então, eu resolvi trazer a parte 3 pra vocês. Então, espero muito que gostem. Se vocês gostam de vídeo desse tipo, já deixa o like e se inscreve no canal. Pra ficar por dentro de tudo. E me siga por todas as redes sociais e principalmente pelo Instagram, que é esse que tá aqui na tela. Vai lá na minha última foto, curte e comenta com a hashtag vindo do YouTube que eu vou curtir o seu comentário, beleza? Então se você quer acompanhar MCs na escola 3, é só continuar assistindo o vídeo! Então, amores, lembrando que esse vídeo é somente uma brincadeira, não levem nada a sério, somente pra descontrair, beleza? Então bora pro vídeo! Bom dia, classe! Vamos dar continuidade na aula anterior, então. Eu falei pra vocês fazer um trabalho de tema livre e que eu ia olhar, mas eu resolvi a aula de hoje fazer algumas perguntas pra vocês antes de olhar esse trabalho, pra conhecer a personalidade de vocês, pra conhecer vocês um pouquinho, tudo bem? Então, a primeira pergunta que eu vou fazer é pra MC Dani Russo. Me fala alguma qualidade sua, alguma coisa que você acha forte em você, uma coisa que você acha que só você tem. Me fala as qualidades suas. Cabeça erguida, pés no chão, uma renta extrovertida. Sou o mel pra minhas amigas e o veneno pras inimigas. Não conhece é bem difícil e eu vou me apresentar. Sai da frente, a melhor do baile vai passar. Certo. MC Livinho. Isso. Sua vez, MC Livinho, fala alguma qualidade sua. Ah, não, professor, eu não quero falar nada, não. Ah, não, MC Livinho, para de drama. Pode falar, para de drama. Na hora que me escutar, vai ver que isso não é drama. Precisar raciocinar. Sei, pra esse drama aí é zero, tá? Sua notinha. E você aí no canto aí, MCG15, você parece ser um cara bacana. Foi difícil pra você acreditar que eu sou um cara bacana. Não, não foi difícil não, só de olhar eu já vi que você parece ser bem bacana. Agora me fala um pouco de você então, MCG15. Amor, sou esse cara que você está vendo. Sou problemático, um pouco ciumento. Entendi. MC Rael. Tá ali. Mudando um pouco de assunto, MC Rael. Como que funciona a sua mente política? O que que você acha que vai dar nas eleições do ano que vem? Qual partido? O que você acha que vai dar nas eleições do ano que vem? Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Também acho. Agora, MC Isaac. Tá aí, né? MC Isaac, o que que faltou então na política? O que que faltou nessa política agora? Sabe o que faltou? Faltou uma catuaba de verdade pra embrasar. Tô te perguntando de política, você vai me falar de bebida? Zero, né? Bom, Anitta. Tá lá no fundo, Anitta. Se concentra, Anitta, por favor, você está atrapalhando a aula, tá? No que você gosta de se concentrar? A paradinha. A paradinha. Paradinha, né? A sua nota vai ficar paradinha também. MC Kevinho, tá aí, né? O que que você tá conversando aí com a Dani Russo? Boa,
apaixonado nessa mina. E quando ela empina, não dá pra não querer. Ah, sim. Vamos deixar esse probleminha lá pra fora, tá? Que vamos focar na aula. MC Fiote tá ali, presente, né? O que que você tá falando aí pra sua colega? Compartilha com a turma aí, por favor. Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum tam tam tam. Só pensa em bunda, hein, Fiote? Então, gente, muito obrigada por responder as perguntinhas de hoje. Deu pra me conhecer um pouquinho de cada um de vocês. E na próxima aula, então, eu vou olhar os trabalhos. Vocês têm mais uma semana, então, pra poder terminar, pra focar nesse trabalho, que ele vai valer 30 pontos. Então, até a próxima aula, estão dispensados. Tchau! Então, amores, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like pra reforçar a amizade. Se inscreve no canal, você que tá chegando agora. E não se esqueça de me seguir por todas as redes sociais, que vai estar os links na descrição e aqui na tela também. Então, no mais é isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo no fundo do coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau! Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum.